Nós, como líderes da igreja, é muito bom essa preparação, esse reavivamento, né? Para o ano de 2024, nós seguimos bem orientados, né? E podemos realizar um bom trabalho. Nós sonhávamos em reunir os mais de 4.000 líderes da Associação Paulista do Vale e nós conseguimos para uma tarde e noite de celebração, de gratidão a Deus pelas bênçãos recebidas ao longo de 2023 e principalmente de renovação do nosso compromisso de viver a missão em 2024. Primeira vez que eu participo desse modo assim, e vamos levar muita experiência, muita garra, emoção e força de vontade para a gente trabalhar nesse ano de 2024. Foi muito espiritual e a gente tem uma esperança que logo em breve nós receberemos a chuva serôdia, com o poder do Espírito. A gente se sentiu realmente impactado, foi realmente muito bom, ótimo, me senti muito feliz. Eu vou levar essa impressão como ancião de Campo de Jordão lá para a minha igreja. Foi lindo ver a igreja reunida, juntada, nessa festa espiritual e todos terminando, sendo batizados pelo Espírito Santo, para que nós possamos viver ainda mais maravilhas no próximo período do nosso ministério. A gente sai assim com o coração contrito, é um misto de sentimentos, assim, porque a gente vem com a motivação e ao mesmo tempo desejando o Espírito Santo sobre nós. A gente pensa, puxa vida, o que eu estou fazendo? O que eu posso fazer? O que Deus tem preparado para mim nesse ano de 2024, né? Um novo livro que Ele está se abrindo ali, né? Páginas abrindo para a gente, e o que a gente sai daqui com o coração pedindo a Deus, e em oração, realmente, pedindo a Ele, Senhor, usa-me, que o Seu Santo Espírito desça sobre nós. Você chegar num ginásio desse e ver 5.000 pessoas, 5.000 líderes, né? Você vê o tamanho da força da Igreja Adventista, né? O tamanho do preparo, da dedicação de cada pessoa é gratificante demais, né? É muito bom fazer parte dessa grande comunidade. E o mega-herói da APV entra para a história por dois motivos. O primeiro motivo é que esta é a maior concentração de pessoas em uma atividade oficial da igreja depois da pandemia. E o segundo motivo é porque em toda a história da associação, este é um encontro que reuniu todos os líderes em uma única edição com a participação de 4.000 pessoas. Muitas pessoas sonharam com essa celebração e, infelizmente, por conta da pandemia, descansaram. Nós temos a esperança de que um dia poderemos reencontrá-las. E enquanto esse dia não chega, essa geração de sobreviventes que somos nós, queremos continuar apressando a volta de Jesus. O sentimento que nós temos é de que é nesse tempo, o lugar é aqui, para nós cumprirmos a profecia e vermos Jesus voltando nas nuvens dos céus.